Oi, gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é muito especial porque é um vlog de viagem. Eu gosto muito de gravar esse tipo de vídeo. Eu amo viajar, então vou mostrar para vocês como que foi esses dias no Rio de Janeiro, que foram assim incríveis. Quando eu era um pouco menor, tinha uns 11 anos, era o meu sonho viajar para o Rio. E eu ainda tinha esse desejo hoje, sabe? Então fiquei muito feliz que deu certo essa viagem que foi planejada. Por mim, pela minha tia e pela minha família que mora em Salvador e amigos meus. Então foi uma viagem muito especial porque eu pude reencontrar algumas pessoas e ir para um lugar muito bom que eu nunca tinha conhecido. Eu amo conhecer lugares novos, novas culturas, novas comidas, novas experiências, sabe? Então eu gostei muito. Esse vlog será um pouquinho diferente porque eu não vou ficar narrando tudo que eu tô fazendo, porque algumas coisas não tem muito o que falar, é mais mostrar mesmo para vocês, registrar o momento ali, sabe? Que é uma das coisas mais importantes. Então vocês vão ver que esse vlog tem mais música e tudo, mas alguns pontos eu vou tentar falar aqui, alguns acontecimentos durante a viagem. Então vocês vão acompanhando aí. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Me contem aí nos comentários se você é do Rio de Janeiro, se você é carioca ou se você já foi pro Rio e gostou, qual foi sua experiência, que eu quero muito saber, porque eu acredito que experiências são únicas, então cada um tem a sua e eu gostaria muito de entender um pouco mais da experiência de vocês. Então eu tava embarcando no avião e logo logo ia chegar no Rio de Janeiro e vou mostrar e esse processo para vocês embarquem nessa viagem comigo. Nunca tinha pegado um avião que tivesse essas TVs, foi a primeira vez, gente. Nós escolhemos o lado direito do avião porque falaram que dava para ver o Cristo, então a gente estava esperando que desse para ver mesmo. E assim, gente, é uma viagem super rapidinha porque de São Paulo pro Rio é mais ou menos 40 minutos de avião só. De carro é mais ou menos umas 6 horas, então não é tão longe assim, né? E foi bem rapidinho o voo, mas a gente conseguiu realmente ver o Cristo, ó, ele tava ali, acho que vocês conseguem ver. E gente, do avião a gente já percebeu que tem muito morro no Rio de Janeiro. Literalmente, muito morro mesmo. E deixa a paisagem muito mais bonita, porque parece um desenho, né? E a gente pousa bem perto da água. Olha aí, pra vocês verem que tinha só água e aí do nada tem realmente o aeroporto. Então, assim, é bem perto mesmo. E descemos bem, graças a Deus. E começamos a tour da viagem. Como vocês estão vendo, já tínhamos saído do aeroporto, já tínhamos passado no hotel também, deixado as nossas malas lá e saído para passear, gente. A gente chegou numa sexta de manhã, passamos aí pela Copacabana Palace, que é bem conhecido, né? E, gente, já tava apaixonada pelo Rio. Olha isso, que lindeza, que paisagem linda. E como eu falei para vocês no começo do vídeo, os morros ajudam muito nisso. Então, a gente já começou a tour ali pelo centro. Nós começamos o primeiro passeio, né, que a gente fez. Foi para essa biblioteca tão conhecida, né, que é simplesmente lindíssima. Se você for leitor, se você gosta de ler, e se você acha isso bonito, você vai simplesmente ficar apaixonada por esse lugar. É realmente muito lindo. Não pode subir lá, né, nas estantes e tudo, porque, se eu não me engano, é um patrimônio, né, do Rio. E olha também essa parte de cima, que lindíssima, gente. Como eu falei para vocês, eu não vou ficar narrando tanto vídeo, vou só deixar ele rolar mesmo para vocês verem tudo, mas a gente foi para vários lugares e eu vou mostrar para vocês um pouquinho desses passeios no centro do Rio e em outros lugares também. Acompanhem.
O primeiro dia foi concluído, simplesmente amei. Passamos por alguns perrengues, presenciamos assaltos, mas deu tudo certo no fim. E aí a gente já tava voltando pro hotel e a gente acabou pedindo iFood. Gente, pedimos um iFood, só que a gente não tem nenhum talher, entendeu? A gente achou que a comida ia ser meio duvidosa por conta que a gente não conhecia nada. Mas assim, veio com uma cara muito boa. O que vocês acham? Gente, bom dia. A gente vai pro Cris primeiro, acabamos de tomar café que eu postei aí. E aí mais tarde eu vou mostrar o Cris pra vocês. Vamos terminar de se arrumar pra ir. Tô chegando aqui no meu andar. E é isso, eu tô muito animada. Tô muito ansiosa, acho que vai ser muito bom. Acordamos bem cedo nesse dia, porque assim, no dia anterior, nós fizemos passeios mais culturais e nesse dia nós iríamos para passeios mais Rio de Janeiro, sabe? Mais turístico, assim, todo mundo quer conhecer, mostrando um pouco do quarto aí para vocês terem uma noção de como que era, porque eu esqueci de fazer tour. Aí a gente tava orando já na van para pegar a estrada e ir pros lugares. Nós estávamos bem animadas todos os dias. E, gente, eu gostei muito. Eu precisava comentar que eu gostei muito desses táxis amarelos, porque eu achei eles muito característicos, sabe? É muito táxi. E ficou marcado, assim, que no Rio de Janeiro os táxis são dessa cor. Eu gostei muito, particularmente. E, enfim, o Rio de Janeiro é muito único. É o que eu falei pras meninas, assim, que pra mim não tem como comparar São Paulo com Rio, porque são duas vibes diferentes, sabe? E eu gostei muito da vibe do Rio. E eu também amo a vibe de São Paulo. Então, não tem como comparar. E nós estávamos indo pro Cristo Redentor, que tava lá em cima, dava pra ver, né?
gente, depois do Cristo, a gente foi pegar um bondinho que vai pra cidade. Eu não sei se é cidade, mas acho que sim. De Santa Teresa. E, gente, muito bonitinho. A gente amou muito o bonde. Foi bem legal. A gente foi até o fim, né, da linha. E depois voltou pra ir pro centro, ali de onde a gente tava. Depois a gente foi pra Escada Selarón, que também é bem conhecida. E, assim, ela é muito grande. Mas é também bem lotada, igual o Cristo, assim. E, gente, nós vimos muitos gringos. Muitos, muitos, muitos mesmo. Vocês não têm noção. Demais. Mas dá pra entender, né? Até porque é uma cidade muito turística. Tem o Cristo também, que é uma das sete maravilhas do mundo. Então, por isso é tão, assim, cheio de gringos e tudo. Mas nós gostamos bastante dos passeios do dia de hoje. Último dia aqui no centro do Rio, né? Tô com a cara inchada, mas normal. Enfim, vou descer pra tomar café agora, mostrando pra vocês. Não tô falando muito nesse vlog, né? Mas é porque não dá muito. Nossa, tá parado. Esqueci de apertar. Enfim, é isso. Gente, a rua aqui de domingo, ela fica fechada, ó. O pessoal correr, andar. O pessoal aqui é bem fit, pelo jeito, ó. Tá frio hoje, né? Mas mesmo assim, o pessoal tá aqui se exercitando. A praia tá ali no fundo. Olha, tá vendo o pessoal lá? Que legal. Aí a gente vai pegar esse patinete agora aqui pra tentar andar. E, gente, olha os postos de gasolina. Como que é pequenininho. Não sei se dá pra perceber a proporção, né? Mas é bem pequenininho. Muito legal. Mas bonito, assim. Gente, ó, aqui funciona desse jeito. Aqui ficam os hotéis, geralmente, ou prédios mesmo de moradia. E desse outro lado da rua fica a praia. Tá vendo? Com alguns quiosques e tal. Bem legal. Gostei bastante. Olha lá. A placa do Cristo Maracanã. Gente, aqui nas praias do Rio tem tipo isso aqui, ó, uma escada aqui. Tá falando que não é banheiro, é uma cozinha, tá vendo que interessante? Nunca tinha visto nenhuma outra praia, assim, na parte de baixo, assim, bem diferente, eu achei. Estamos aqui. Thank you.
fomos nessa padaria no domingo, porque as meninas, né, minha família de Salvador e meus amigos de Salvador estavam indo embora, mas eu e minha tia íamos pra Arraial do Cabo, gente. Essa é a ponte Niterói que eu tô mostrando pra vocês. E assim, a gente chegou lá e tava um clima bem nublado, infelizmente. Então acabou que nesse dia a gente nem fez nada, né, quando a gente chegou. Só fomos pro hotel mesmo, esse é o nosso quarto, mostrando um pouquinho pra vocês. Ele era bem bonito assim, sabe? Eu gostei bastante. E fomos jantar em um lugar diferente, assim, amei o meu prato. Ele era vegetariano, eu não sou vegetariano, mas assim, gostei muito dele. E aí eu resolvi pedir, e o lugar era bem bonito, nós gostamos bastante. E aproveitamos os dias mesmo no frio como dava. Como eu falei pra vocês, fomos pra Arraial do Cabo no domingo. Quando acordamos na segunda, estava bem nublado ainda. Então a gente só ficou andando pela cidade. Nosso planejamento era ir fazer passeio de barco, só que não ia dar com esse frio, sabe? A gente ia passar muito frio no barco, então preferimos não ir e ficar só andando pela cidade mesmo, vendo as coisas que tinha, as lembrancinhas e tudo, e aproveitando no que dava, né? E aí depois a gente foi almoçar, como eu tô mostrando aí. Fomos na praia pra dar uma olhada como que tava, e assim, tinha muito barco. E tomamos um açaí, primeira vez que tomamos um açaí no Rio. Eu precisava experimentar, né, porque eu amo. E eu achei muito gostoso desse lugar, né, claro que existem outros lugares e tal. Mas no último dia que a gente estava no Rio, em Arraial, nós conseguimos pegar um sol, ficamos muito felizes. E aproveitamos que estava sol pra andar de buggy. Gente, eu nunca tinha andado de buggy, então eu gostei bastante. Não deu pra fazer o passeio de barco dessa vez, mas quem sabe numa próxima, né. Pelo menos a gente conseguiu aproveitar assim como deu. Ficamos muito felizes, vou mostrar um pouquinho pra vocês. E realmente, gente, a água de Arraial é realmente muito linda, muito limpinha. E nós gostamos bastante. É bem gelada, a gente não conseguiu entrar realmente na água, né? Mergulhar e tudo, só colocamos o pé mesmo porque tava muito gelada e não tava um clima muito quente. Tava sol, né? Só que como tinha chovido na noite anterior e no dia anterior e tudo, então a água estava bem gelada. Na verdade, pelo que a gente perguntou, ela sempre é gelada, mesmo no sol, né? Mas esse dia a temperatura não tava muito boa, o grau não tava muito bom, então a gente preferiu não arriscar. E aí, como vocês estão vendo aí, tinha algumas tartarugas. O nome dessa praia tem a ver com tartaruga, eu esqueci o nome, só que tem a ver, assim, porque tem bastante, e a gente achou muito bonito, e tentamos aproveitar ao máximo que dava. Um precipício.
Já nos arrumamos pra vir embora. E agora estamos na saga de achar um polvo, que eu quero muito provar. Sempre quis provar. E aí a gente tá procurando. E aí eu mostro pra vocês se der certo. Atualizando vocês, conseguimos achar o polvo e experimentamos também lula, o camarão lá de Arraial também e mexilhão. E assim, gostamos muito, eu gostei da maioria das coisas ali. E aí a gente já tava voltando pro Rio pra conseguir pegar o avião, né? Porque Arraial é mais ou menos umas 3 horas e meia do Rio centro mesmo. E aí a gente acabou trocando de assento no avião, gente. Colocaram a gente no primeiro banco, mas deu tudo certo no fim. Eu fiquei muito chocada que deram um bold de lanche, eu fiquei bem chocada porque nunca tinha acontecido. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, já tínhamos chegado em São Paulo. Deixem um like, se inscrevam no canal, comentem o que vocês acharam desse vídeo de viagem. E tchau, até o próximo vídeo.